Pessoal, aqui é a Gabriela, esse é o meu marido, Oi, pessoal. o Pedro, e hoje, né, nós ainda estamos em clima do Dia dos Namorados, que foi ontem. A gente vai contar nossa história para vocês, como foi que a gente se conheceu. A gente nunca contou nossa história assim total, né? Só pedaços. A gente respondia lá no Instagram de vez em quando, a gente fez uma live com a Alain Porto uma vez e a gente contou um pouquinho da nossa história. Agora que a gente casou, a gente pode contar a história completa, né? De como foi que a gente se conheceu, principalmente porque nós nos conhecemos à distância. Eu morava lá em Fortaleza, Pedro sempre morou aqui em Caxias do Sul, né? E a gente se conheceu à distância, começamos a namorar, casamos, né? Só moramos na mesma cidade, só tivemos o mesmo DDD depois do casamento, e eu acho que por isso que nossa história, muitas pessoas perguntam muita coisa a respeito dela, né? E a gente vai começar lá do começo. O Pedro já me conhecia, então acho que você pode começar aí a história. Mas antes de tudo, eu sempre esqueço, se inscreve aqui no canal, deixa o seu curtir, né? E compartilha esse vídeo aí com alguém que namora à distância. Vai sair um vídeo ainda essa semana só sobre namoro à distância. Então já se inscreve aqui no canal, manda para o arroba, né, que você tá aí conhecendo à distância. Exatamente. E aí o Pedro vai contar como foi que ele me conheceu. Sim, eu já conhecia a Gabi de alguns vídeos do YouTube, um pouquinho do Instagram, mas eu não era um fã assíduo, eu não era um sobre teologia zete. Tá vendo, gente? É verdade. Mas com o passar do tempo e muito em uma outra rede social que era o Goodreads, dá pra ver que a Gabi e eu, a gente tava lendo os mesmos livros, às vezes, ou algumas coisas parecidas. Daí eu mandei uma mensagem para ela, né? Eu, na época, tava cursando letras na faculdade, eu fazia parte de uma... Eu tinha uma bolsa de pesquisa de iniciação científica, e era sobre imaginário e coisas do tipo. E eu acabei mandando uma mensagem pra Gabi pedindo se ela tinha recomendação de literatura e tal. Era só para puxar assunto, eu não tava Gente, interessado a nas maior recomendações cilada, dela. a maior cilada. Porque eu não fazia a menor ideia desse assunto, não sabia nada. E ele sabia muito. Na verdade, eu acho que pouquíssima coisa eu sei mais do que ele. Então, qualquer coisa que ele vem me pedir recomendação, ele já leu mais, ele já sabe mais. Então, ele me mandou mensagem lá no Goodreads, que é uma rede social só de livro. E é interessante porque eu recebo muita mensagem no Instagram, né? Mensagens variadas. E no Goodreads, como é uma aldeia, eu brinco que lá é uma vila, né? Todo mundo se conhece, todo mundo que gosta mais ou menos dos mesmos livros, crentes, por exemplo, que estão lá lendo teologia, você nunca viu a pessoa, mas você começou a seguir a pessoa porque tem tão pouca gente na rede social que você quer ter mais gente. Se a pessoa tem um interesse parecido, você vai lá e adiciona. Então, Puxar assunto mesmo. sim, então foi, apesar de que ele falou comigo, né? Ele não me conhecia, mas foi algo bem despretensioso por ser lá no Goodreads. Eu sempre conversava com outras pessoas por lá, porque tudo girava no entorno aí dos livros, né? E aí ele me mandou essa mensagem e eu, não sei muita coisa sobre isso, mandei uma lista lá de livros meio aleatória, e aí a gente começou a conversar sobre outras coisas. Mas tudo assim, muito despretensioso. É, tanto que depois a gente começou a conversar um pouquinho pelo Instagram, mais tarde a gente foi pro Telegram, que é uma parte bem importante. Sim, é uma parte bem importante dessa história, porque a gente, né, conversava de vez em quando ali no Instagram também, continuou aquele papo sobre livros, e aí depois que a gente estava conversando há alguns dias, né, mas tudo, gente, sempre muito respeitoso. A gente até gravou um vídeo que vai sair essa semana, que a gente deu alguns cuidados, né? Passou alguns cuidados caso você esteja conhecendo alguém à distância. Se a pessoa chega conversando contigo, ai linda, né? A pessoa nem te conhece, já começou linda, já começa ali naquele flerte meio assim. Mandando foguinho. Gente, desconfia. Então, eu tinha muita insegurança, sobre a respeito de relacionamentos no geral. A gente nunca namorou ninguém antes de, né, se relacionarmos um com o outro. O nosso namoro foi o nosso primeiro relacionamento. Então eu tinha muita insegurança no geral. Se alguém já mandasse, já me mandaram muito, por isso que eu digo isso. Se alguém já começasse, oi linda, gata e que goste de teologia, tudo que eu queria, é umas coisas meio assim, sabe? Será que alguma vez funcionou com alguém? Não é, gente, é igual cantada. O cara passa na rua, buzina, ele acha o quê? Que a mulher vai, oi lindo, toma aqui meu número, né? Mas eu sei que tem muita menina que o cara, só porque tem lá cinco solas, reformado, né, calvinista, tulipe, masculinidade bíblica. Aí o cara vai lá, te canta, flerta contigo e oi linda, gata, não sei o quê. Pede teu WhatsApp, assim, oi, me dá teu WhatsApp. Passa o zap.
E você vê lá o perfil dele no Instagram, com a Genebra debaixo do braço, os livros do John Piper debaixo do outro braço. E aí você cai numa conversa de um cara que às vezes não quer nada. Não é porque alguém gosta das mesmas coisas que você que essa pessoa não pode ser super tóxica. Exatamente. Ele pode ser um boy lixo e gostar de John Piper. Exatamente, o que é um problema, né? E aí, o que me deu muita segurança foi, primeiro, essa conversa bem de boa e despretensiosa. A gente tava conversando como, né? Sabe aquela conversa que não dá vergonha? Que teu amigo, qualquer pessoa, teu pastor pode abrir teu celular e olhar a tua conversa que você não vai ter vergonha? Pois é, era isso que a gente conversava. E aí, uma coisa muito interessante foi que o Pedro não me pediu o meu WhatsApp, porque eu não teria dado. Eu acho o WhatsApp uma coisa pessoal demais, sabe? Aí tu me pediu o quê? O Telegram. Porque o Telegram você não precisa dar o número. É uma conversa igual no WhatsApp, mas você não precisa dar o número para a pessoa. Você manda só o link e começa a conversar, né? E aí eu achei o Telegram mais distante, sabe? Se ele tivesse, ei, passa o WhatsApp, eu não teria dado. E além disso, a gente também marcou de fazer uma chamada de vídeo para fazer devocional uma Nossa, vez. foi. Mas isso a gente já tava conversando no Telegram. A gente já tava conversando no Telegram há alguns dias e a gente conversava sobre assuntos em comum. A gente gosta bastante do Thiago Cavaco e aí a gente conversou muito sobre Thiago Cavaco, né? Sobre as músicas dele. O Pedro me apresentou muitas músicas do Thiago Cavaco, porque eu nem sabia que o Thiago Cavaco cantava, né? Para mim ele era o pregador que eu conhecia do YouTube, que eu conhecia dos livros, mas não sabia que ele cantava. Inclusive, para fechar o ciclo, na minha despedida de solteiro, eu tive que mandar uma piada de português pro Thiago Pro Thiago Cavaco Cavaco. que ele colocou numa música. Confiram, dê um YouTube, dê um Google aí que vocês É, acham a música. Nabucodonosor dos punhais. Vocês acham aí a música? Hoje em dia a gente tá bem mais próximo do Thiago e da Ana Ruth, que eles são uma bênção, né? Aí são uma bênção na nossa vida e na vida aí de todo mundo que acompanha eles, de perto e de longe. E aí a gente continuou nossas conversas pelo Telegram, sempre em torno ali de outras coisas, a gente falava de pessoas que a gente admirava, de livros que a gente já tinha lido. E aí, de vez em quando, a gente falava sobre relacionamento, mas era sempre assim, como se o relacionamento fosse a terceira pessoa, né? De tipo assim, ai, eu não sei por que que esse povo fica namorando despretensiosamente, sem intenção de casar. Nossa, esse e filhos, o que que você acha de filhos? Né? E aí a gente começou a falar sobre família, mas assim, ai, o que que tu acha de família? Né? Bem despretensiosamente. Não, mas isso a gente já tava conversando, gente. Nesse período, a gente percebeu que já tinha um interesse. Não era assim, ai, a gente não tava se fazendo de doido. Nesse período, a gente percebeu que tinha um interesse. Oi, linda, quer ter filhos? Não, não É, não foi foi assim. isso. Foi, ai, né? Esse mundo perdido de hoje em que as pessoas não dão valor à família. Vivemos em uma sociedade. Né? Que despreza a família, aí o outro ia lá e dizer, né, a família é muito importante. E aí a gente começou a saber o que que o outro pensava a respeito de família, a respeito de relacionamento, de trabalho, de papéis, né, de homem, de mulher. E a gente falava muita besteira, assim, Também, é. não besteira de coisas que não são apropriadas, mas de besteira de coisa que não é séria. Porque às vezes as pessoas têm a impressão de que a gente só falava sobre livros Sim, e nossa, que a gente aqui vamos coisas. ler as institutas juntos. É, não, era bem normal, na verdade. Sim, Eram sim. conversas entre duas pessoas normais. Sim. É. E aí, depois disso, teve o devocional, né? Pedro. Gente, nisso eu tava morrendo de medo ainda, né? As coisas foram. A cada vez, à medida que a gente conversava mais, que a gente se conhecia mais, os meus medos foram caindo. Né? E eu digo que esses medos só cessaram 100% quando a gente casou. A gente não tem como saber 100% das coisas, né? A gente tá assumindo riscos. A gente toma todos os cuidados possíveis, né? A gente falou muito disso no vídeo que vai sair na quarta-feira, sobre você tomar cuidado, sobre você se cercar de bons conselheiros, outras pessoas que estejam vendo ali aquele relacionamento que tá se desenrolando. Mas ainda assim, a pessoa pode, né? Você não sabe 100%. Então eu digo que o casamento parece que assentou as coisas no meu coração. Claro que essas inseguranças foram caindo, mas o casamento parece que é a coroa, assim, dessa de você deixar essas inseguranças de lado, porque é uma aliança que você tá firmando. Pois é, aí o Pedro me chamou pra fazer um devocional e aí eu surtei, eu não vou nada, nem Deus me livre, vou não, menino, comecei a me tremer, me tremer, me tremer, me tremer. Aí eu disse assim, não, a gente nunca tinha se falado, né, por chamada de vídeo, só por mensagem no Telegram.
E aí ele me chamou para fazer esse devocional. E aí eu disse primeiro que não ia, de jeito nenhum. Aí eu mandei mensagem para as minhas amigas. Gente, pelo amor de Deus, o menino me chamou pra fazer um devocional, eu não vou, tô com medo. Aí uma amiga minha, Larissa Lima, muito sábia, disse assim: Gabi, o menino tá te chamando pra fazer um devocional, né? Nem pra pecar. Ela disse desse jeito. Aí eu fiquei, é mesmo, né? É mesmo. Se relacionar com alguém envolve riscos, envolve vulnerabilidade. E eu precisava passar por cima dessa minha insegurança e ser vulnerável, né? Ser vulnerável aqui é se abrir para alguém. Quando você se abre para alguém, já dizia C.S. Lewis, que você tá abrindo seu coração e permitindo que outra pessoa possa fazer coisas muito boas com ele, mas fazer coisas muito ruins, né? Então, por isso que é difícil se abrir. E aí a gente fez esse devocional. E aí, a gente marcou de continuar fazendo, né? É, na verdade, eu falei que a próxima vez de marcar era com a Gabi, porque eu não queria Queixo. ter a impressão de que só eu queria, então. Queixo, gente, na minha terra, isso aí se chama queixo. Mas é isso, a gente fez o primeiro, eu tava morrendo de medo, mas foi uma coisa de novo. A gente se reuniu em torno da palavra. Isso foi muito interessante porque foi uma marca do nosso namoro, do nosso noivado e hoje em dia do nosso casamento também. A gente se reuniu ali, a gente estava os dois meio com medo, né? Meio inseguros. Então a gente se reuniu ao redor de algo que era sólido. Foi muito cringe. Foi, gente. Bem breguezinhos os dois. Aí a gente se reuniu em torno de algo que era mais sólido, né? A gente começou a ler a Bíblia, a gente leu ali um salmo, orou um pelo outro de uma maneira meio assim, falou o que que a gente, as nossas impressões do texto. E aí a gente continuou conversando. E marcamos o próximo devocional, né? Eu marquei. Isso. Eu disse, ah, a gente pode fazer ali. E aí, quando foi que tu contou para os teus pais? Eu acho que foi perto disso. Foi perto disso. A gente começou a conversar lá por agosto, né? Sim. E Agosto em. de 2019, para vocês se situarem Isso. na cronologia. Isso aí. E em outubro, daí eu marquei uma conversa de vídeo, uma chamada de vídeo. Eu lembro que era em outubro porque era no aniversário do meu pai. Sim. E daí eu falei pra Gabi dos sentimentos que eu estava tendo por ela, etc. E a Gabi também falou que estava tendo sentimentos, né? E a gente não sabia como o que fazer depois disso, porque nunca tinha acontecido. É, a gente nunca tinha namorado, nunca tinha, enfim, né? Nunca tinha dado certo. E aí, foi interessante porque o Pedro abriu assim. Eu sabia, gente. A gente sabia que tava rolando alguma coisa. É, não foi uma surpresa para Sim, ninguém. não foi uma surpresa, mas eu tava esperando dele essa postura, né? De ir lá e colocar as coisas às claras. E aí, nesse dia em outubro, a gente deixou as coisas às claras. A gente começou a conversar em agosto. Isso no Goodreads, em agosto, né? E aí foi todo esse negócio que a gente já contou do Instagram, do Telegram. Aí depois disso teve devocional. E aí em outubro ele deixou as coisas às claras e a gente é. Então vamos aqui ter um relacionamento, né? Uma conversa, na verdade, mais intencional. Vamos estabelecer uma rotina para a gente conversar com mais frequência, porque eu sempre muito insegura. Aí eu lembro que eu liguei uma vez pro Pedro, muito insegura, dizendo que ah, a gente nunca vai conseguir se conhecer de verdade, isso aqui nunca vai dar certo, ai meu Deus, tudo vai dar errado. Eu tinha muitos medos, e aí ele disse assim: vamos orar. Foi até uma coisa que eu falei no outro vídeo, que isso eu aprendi muito com o Pedro, de tá dando tudo errado, vamos orar, né? Antes de se descabelar, antes de fazer alguma coisa, vamos orar. E aí a gente orou por isso, orou por essas inseguranças e estabelecemos que a partir dali a gente ia orar todos os dias juntos, né? E conversar. Isso a gente não tava namorando ainda, porque a gente queria começar a namorar só quando a gente se visse pessoalmente. Porque a essa altura do campeonato nós não tínhamos nos visto ainda. E daí eu aproveitei a Black Friday de 2019, que já tava meio fraquinha, pra comprar passagem pra ir pra Fortaleza em dezembro. Sim. E foi o que aconteceu. Foi a ideia do Pedro era isso, ele falou comigo, né? Deixou tudo às claras em outubro, finalzinho de outubro, e tinha o feriado do dia 2 de novembro, né? Dia de finados. Aí ele disse assim: ah, certo, estamos aqui com nossos sentimentos às claras, vou para aí conhecer teus pais e te conhecer. Aí eu, não, de novo, a insegurança e o medo. Não, venha não, nem não venha de jeito nenhum. Eu não vou lhe receber. Aí eu, não, vamos deixar mais pra lá, né? Vamos assim, em dezembro. E aí foi que ficou decidido que o Pedro iria pra Fortaleza em dezembro. O Pedro contou pros pais dele antes, né? Sobre as nossas conversas e tal.
eu sou muito insegura, então eu contei pra minha mãe depois que ele tinha deixado os sentimentos dele muito às claras. Aí eu, olha, mãe, estou conversando aqui com fulaninho, né? Dei todas as credenciais. Aí a mãe do Pedro já adicionou minha mãe no Facebook. Aí eu fiquei, meu Deus. Começaram a se conversar, ficaram Começaram a conversar. amigas. Nossa, e as duas assim, ai, resposta de oração. Sempre orei. Muito fofas, gente. Né? Muito fofas. E aí, depois disso, a gente continuou nessa rotina. Nós começamos ali a estabelecer uma rotina de oração, de ver séries juntos. Foi muito bom, assistimos muitas séries boas. A primeira que a gente assistiu foi The Office. E que mais? Leitura da Bíblia. Acho que a gente não tava lendo a Bíblia todo dia, a gente tava só orando todo dia. É, mas depois, a gente começou bem cedo a ler a Bíblia todo dia. Pois é, mas aí a gente estabeleceu essa rotina. E aí o Pedro foi para Fortaleza, conheceu meus pais, conheceu minha família, conheceu meus amigos, minha igreja, a irmã que me aconselhava na igreja, conheceu todo mundo, me pediu em namoro. Isso aí. Começamos a namorar, estabelecemos um plano para a distância acabar. A gente combinou que nos veríamos a cada 3 meses. 3 meses. E que a gente casaria depois de 2 anos. Mais ou menos, assim. Foi um chute, né? A gente não tava. A gente sabia que as coisas podiam mudar, que podia ser antes, podia ser depois. Mas a gente sabia que a gente não queria namorar tanto. E. No final a gente casou em 2 anos, só que a gente não conseguiu se ver em 3 meses, a cada 3 meses. A gente não conseguiu, né? Se ver Caso a cada do. 3 meses por Caso. causa da pandemia. Exatamente. Sim, a gente se viu 2 vezes e depois. Eu lembro que no dia que eu tava voltando do Rio Grande do Sul pra Fortaleza, o primeiro caso de Covid foi detectado no Brasil. E aí, né, as coisas foram ficando cada vez mais incertas. A gente passou 7 meses sem se ver em 2020, né? Nossa, foi um ano muito difícil, assim, pra nós dois, por diferentes motivos. Mas realmente foi um ano muito complicado. E a gente teve que se alinhar assim bastante, bastante mesmo, porque era muita incerteza. Tava todo mundo numa incerteza. A gente não sabia quando é que a gente ia se ver, a gente não sabia se a situação do mundo ia melhorar. E foi um período de muita insegurança. Mas aí a gente continuou firme, conversando todo dia, assistindo série todo dia, Orando, lendo a orando Bíblia. todo dia. E foi um tempo também muito bom pra gente se aproximar, assim. Foi um tempo ruim de inseguranças, mas a gente meio que aceitou. A gente não vai se ver daqui a 2, 3 meses, então vamos aproveitar pra conversar bastante, né? Sim. E até trabalhando de casa e tudo mais, a gente tinha mais tempo pra conviver virtualmente. Depois que as coisas melhoraram, as viagens aí de avião começaram a voltar, as coisas melhoraram muito, assim, pra gente, porque a gente pôde se ver de novo, né? A gente pôde ver a família um do outro de novo e fazer planos mais concretos, assim, saber o que que ia dar no futuro, né? E noivar. E noivar, porque aí a gente ficou noivo no final de 2020. O Pedro foi lá para Fortaleza, a gente ficou noivo, foi muito bom. A gente conversou no outro vídeo, né, que vai sair na quarta-feira, que esse primeiro ano foi um ano da gente se conhecer muito, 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 muito mesmo. Foi um tempo assim ideal pra gente. Depois a gente ficou noivo e depois, gente, de noivar, foi só para organizar o casamento. A gente já tinha conversado tudo que tinha para conversar, as coisas já estavam muito bem alinhadas. A gente foi planejar o casamento e esperar a data do casamento. Exatamente. Então Né? chegou um ponto que a gente tava só esperando a data do casamento Sim, chegar, só esperando. né? Né? Porque não tinha nenhuma grande questão pendente a mais pra gente Sim, conversar. sim. E aí a gente começou a fechar coisas, né, do casamento. Tem um vídeo aqui já sobre como nós organizamos o nosso casamento. A gente não tinha tanto dinheiro para fazer tudo, né? A gente não tinha dinheiro guardado antes, nem para festa, nem para pagar a viagem, nem para pagar nada. Mas casamos, foi ótimo, maravilhoso, estamos aqui. Já perguntaram uma vez pra ti, né? Se vocês não tinham dinheiro guardado, como que vocês pagaram? Trabalho? Trabalhando e pagando. A gente não É. guardou o dinheiro para isso. A gente ia pagando, Sim. né? A gente tinha coisas fixas, tipo assim, a gente foi fechando o buffet, fecha o buffet, divide em 10 vezes. Todo mês a gente pagava. Fecha o fotógrafo, divide em 10 vezes. Todo mês a gente pagava. É, e deu tudo certo. A gente conseguiu casar sem estar devendo nada para nenhum fornecedor. Sim, sem dever nada. E também foi uma festa muito legal. Muito legal. Não teve grandes coisas, luxo e tal. A Não gente se teve. divertiu, foi, acho que Sim, foi o isso mesmo, principal. a gente se divertiu, foi muito bom. E aí, eu acho que um próximo passo foi a gente começar a fazer curso de noivos. O meu pastor
A gente fez curso de noivos online com ele. Que é isso, eu acho que não tá faltando mais nada. É isso aí. A Né? gente Não é aí o que casou mais tá. A gente e casou. a gente não dá, a gente não pode dar dica de casamento porque, né? Estamos aí começando ainda. Estamos no meio do processo. É, leiam bons livros sobre casamento. Exatamente. É, acho que É isso, eu. gente. É isso aí. Falamos sobre tudo, estamos aqui bem felizes. Arrependidos jamais. Valeu tudo a pena, distância e tal. Faria de novo? Gostaria de não ter que fazer, mas se fosse Exatamente. necessário, faria de novo. Faríamos. É, mas graças a Deus que a gente casou. E um encorajamento aí para quem namora à distância é que quando a distância acaba, você vai esquecer que um dia você namorou à distância. Esquecer que um dia você só viu o rosto do seu amado todo borrado pela tela da chamada de vídeo. Exatamente. Né? Que dava muita raiva, inclusive. Chega uma hora que a distância acaba e a vida real já estava acontecendo, mas parece que uma vida ainda mais real começa. Isso Sim. é muito bom. É isso mesmo. Casem é ótimo. É, um vídeo de Dia dos Namorados, né? A gente tem que terminar com a mensagem: casem. Namorar é mó paia, né? Você tá ali se preparando para uma coisa, mas é melhor quando a coisa de fato começa. Se casem, se programem para isso e amadureçam para isso. É isso aí. Tchau! Tchau, tchau.